Olá, eu sou a Lilian de Souza, mediadora de leitura no projeto Amores e Desamores A Família na Literatura. Hoje eu escolhi novamente um conto de Conceição Evaristo para compartilhar com vocês, mas dessa vez está neste livro aqui, chamado Histórias de Leves Enganos e Parecenças, publicado pela editora Malé, e que traz a ilustração da capa feita pela Ainá Evaristo, que é a filha da Conceição. Lembrando que a Conceição Evaristo é essa escritora maravilhosa mineira radicada no Rio de Janeiro e que vem desenvolvendo sua literatura de forma magistral e cada vez mais ganhando espaço com sua obra. Ela começou a escrever tardiamente aos 54 anos de idade, porém já recebeu vários prêmios e tem desenvolvido uma literatura de imensa qualidade. Hoje nós vamos entrar em contato com um conto é, que traz é, muitos assuntos sociais que podem ser discutidos e abordados a partir da leitura dele, que se chama O Sagrado Pão dos Filhos. Vamos à leitura? da mais velha de todas as outras velhas, ouvi várias histórias e dentre tantas havia uma narração que me acompanhou a infância inteira, a do pão sagrado, alimento nascido das mãos de uma mãe para seus filhos, depois que ela cozinheira retornava da cozinha de sua patroa, Isabel Correia Pedragal. A família Correia Pedragal ainda hoje é uma das famílias mais ricas da cidade de Imbaricite, no estado de Campos Azuis, riqueza construída, dizem, ainda nos tempos das Sesmarias, são proprietários até hoje de terras e mais terras, usinas, gados, armazéns, farmácias, fábrica de tratores, de cervejas, de perfumes e não sei mais de quê. E de geração a geração, os descendentes dos Correia Pedragal herdaram. Não só os bens materiais, mas também a prepotência dos antigos senhores. Acostumados a mandos e desmandos, inclusive as mulheres, Dona Isabel Corrêa Pedragal e sua prole de sinhazinhas exerciam, ou exercem ainda, uma vigilância cruel sobre quem trabalha com eles. É desse contexto. Fato ocorrido ainda no limiar dos anos 40, que a mais velha de todas as outras velhas da minha família me contou uma história que eu não esquecerei jamais. Eis a narração. Andina Magnólia dos Santos, filha de Jacinta dos Santos e de Bernardino Pereira, cresceu sob os mandos da Casa Grande, embora tenha nascido em 1911. Servindo a família Pedragal desde pequena, sendo a menina brinquedo, o saco de pancadas, a pequena babá, a culpada de todas as artes das filhas da senhora Correia. Andina Magnólia cresceu forte, bonita e trabalhadora, apesar de tudo. Religiosa também. Temendo que a pretinha da casa, assim era chamada pela senhora Correia e pelos familiares, se enveredasse pelos caminhos não tão católicos, a exemplo dos pais que rezavam para Jesus Cristo e um tal de Zambi, dona Correia esmerou-se em plantar na menina a fé nas coisas da igreja de padre Joaquim. E assim Andina Magnólia foi batizada e encaminhada para o catecismo. Segundo a senhora Correia, ao mandar a Pretinha para a igreja, duas serventias eram realizadas. Andina cuidava das meninas enquanto as levava para a igreja e também aprendia as virtudes cristãs para não corromper as pedralgauzinhas. Assim a vida seguia. Andina cresceu e as pedralgauzinhas também. Casaram-se todas. Andina, com um jovem trabalhador do campo, cujas origens provinham também de africanos escravizados em terras brasileiras. As moças da Casa Grande misturaram suas fortunas com as dos primos ricos ou com os filhos dos velhos amigos da família. Também soberbos e afortunados. Andina foi destinada a trabalhar com uma das nove senhoras do Império Pedragal. Isabel Corrêa Pedragal, antes a menina Bebel da Casa Grande, a quem Andina havia servido de babá, apesar da mesma idade. E nos dias de Andina Magnólia, novos sofrimentos foram surgindo. Apesar do trabalho dela e do marido, muitas vezes faltava alimento para os filhos. Enquanto na casa da patroa, a fartura esperdiçava muito do que ela preparava no dia a dia. Andina Magnólia tinha aprendido com a mãe a fazer um pão caseiro que se tornou conhecido como a delícia das delícias. Toda a família da Casa Grande vinha buscar o pão feito por Andina. Os filhos de Andina nunca tinham saboreado a delícia preparada pela mãe, tal a dificuldade para comprar os ingredientes para a feitura do pão em casa. Um dia, Andina pediu à patroa um dos pães para levar para casa e não recebeu uma resposta positiva. E a partir desse dia, além de ter de se contentar com o um único pedacito que a patroa cortava e lhe dava, tinha de comer diante dela, sem nada levar para casa. Andina aparentemente obedecia, mas à medida que comia, deixava alguns pedaços, farelitos, cair no peito, entre o seio, por debaixo da blusa. E todos os dias a mãe levava o pão sagrado para os filhos. Farelos, casquinhas, ínfimos pedacinhos saíam engrandecidos e fartos dos entreseios de Andina Magnólia. Dela, do corpo dela, o pão sagrado para os filhos. O alimento ainda vinha acompanhado de leite. Sim? De leite. Apesar de Magnólia ter deixado de amamentar a menorzinha de cinco filhos havia tempos, a menina não tinha nem um ano. Não porque quisera, mas porque o leite secara na medida em que ela se distanciara da amamentação por força do trabalho. Entretanto, dois anos depois, o bemfazejo líquido materno jorrou novamente. E, enquanto foi preciso, todas as noites Andina Magnólia chegava em casa e celebrava junto à sua família a multiplicação do pão sagrado para os filhos. Celebração em que Zambi, por força de sua presença, transformava o mínimo trazido por Magnólia na fartura do alimento para os seus protegidos. O Sagrado Pão dos Filhos. Olha quanta problemática, quanta discussão, quanto tema a gente pode trabalhar e discutir a partir dessa pequena narrativa escrita pela Conceição Evaristo. Essa personagem, a Andina Magnólia, apesar dela já ter nascido numa época uh, livre da escravidão, livre entre aspas vamos dizer né é, diga-se de passagem que a gente tem essa herança horrível ainda na nossa sociedade é, e que é propagada por esses senhores como os patrões da Andina Magnólia né é, que a Andina Magnólia foi é, babá da sua patroa mesmo tendo a mesma idade que a sua patroa Então já aí, já aí traz toda uma questão social, racial, né? É, e olha a inventividade dessa mãe para poder levar alimento para os seus filhos, a inventividade de deixar cair farelitos, pedacitos desse pão que ela produz na casa dos patrões, mas que esses patrões não permitem que ela leve um pedaço para os seus filhos. Então, assim, essa herança escravagista absurda continua se propagando, né? É, é muito triste, mas é muito bonita essa narrativa de qualquer maneira. E lembrando que, novamente, a Conceição Evaristo ela traz essa personagem com nome e sobrenome, porque essas pessoas também importam, segundo é o que é. Conceição Evaristo diz. Bom, então deixa aí a dica para vocês conhecerem mais é, narrativas que estão contidas nesse livro aqui, Histórias de Leves Enganos e parecências da Conceição Evaristo, publicado pela editora Malé. Quem gostou, quem já conhecia, quiser fazer algum comentário, deixa ali nos comentários do vídeo, a gente vai fazer é, questão de responder com o maior prazer. Um abraço a todos e até a próxima.